aqui nas margens da rodovia, achei essa casa. E olha só o asfalto, galera. Tudo arrumando asfalto aqui. Caraca. Vou ver se eu consigo chegar ali e fazer uma filmagem. Olha a situação. Olha a situação aqui. Aqui. Disseram que tava desmanchando. Perguntei pra um rapaz numa outra casa ali, só que eu não consegui falar com o proprietário. Que essa aqui estão desmanchando, dá pra chegar. Vamos ver. Vai ser desmanchada essa casa aqui. Acredito que só vai ser esse vídeo. Peço licença aqui da localidade. Aparelho K2, não sei se tem gente que mora aí. Ah, tem catador de lixo. De lixo. Peço licença do local aqui, vim fazer uma filmagem. Central de 96. Caramba, mano, muito lixo aqui. Cara do céu. Como que eu achei aqui uma máquina de escrever? Cara, isso aqui é muito baixo. Que top essa máquina, toda enferrujada. Tem algo espiritual aqui nesse local? Tem gente, né? Acho que tem gente ali, cara. Ouvi voz de tosse. Um cara tossindo aí dentro. Olha aquilo lá em cima. Aqui. Deixa eu dar a volta, deixa eu olhar ali em cima. Acendeu o K2 ali, cara. Você é louco.
marcadores aqui. Deixa eu olhar o resto. Ah, isso aqui tá por outro. Olha meus pés, cara. Por barro. Ah, posso fazer uma filmagem aqui nessa casa? Posso fazer uma filmagem na casa aqui? Eu pedi permissão pro senhor aqui, ele autorizou, né? Eu vou fazer uma filmagem por dentro, só que eu tenho que entrar dentro da propriedade aqui. Deixa eu ver como é que eu vou. Como é que eu vou abrir aqui? Eu vou só dar uma filmadinha ali na casa, que eu tenho um canal de lendas. Das ovelhas. Tá. Eu procuro casas assim antigas, sabe, pra fazer filmagem. E eu achei bacana ali. Eu não sei se tem morador de rua que mora ali embaixo. Ali embaixo ali. Ali embaixo no. É? Aqui, pô. Não, é por aqui daí. Por essa porta aqui. Peço licença aqui. O senhor abre ali pra mim? Me dá uma olhadinha. Aqui tem histórias assim de relacionada a algo sobrenatural ou é mais uma casa assim antiga mesmo? É? Vou dar uma explorada aqui então, vou dar uma olhadinha. Peço licença aqui. É. Ali em cima. Legal. Peço licença do local aqui. Existe algo espiritual aqui nesse local aqui que eu possa estar fazendo um contato maior? Peço a permissão aqui. Se tiver alguma voz, pode falar aqui.
tem algo espiritual aqui. Posso fazer um contato? Esse embarque. Tá um fogãozinho além ali, ó. Eu precisando de uma chapa de fogão. Geladeira antiga. Bem assim, já antigo. Dá uma olhadinha aqui em cima aqui. Cheio de quartos e salas. Ali tem uma outra parte ali embaixo que eu não sei. Ah, tá, é onde eu. Tava. Tem uma bicicleta aqui. É um galo ou uma galinha?
Mexi na imagem que o K2 disparou. Muda de energia, não. Tem algo espiritual aqui nesse local? Toda concentração. Não sei se pegou algum EVP, mas eu vou dar uma olhada. Caramba, hein? Casa muito antiga. Tem algo que se manifesta para mim aqui?
Nossa, eu podia pedir de presente pra ele. Acendeu aqui. Tem algo espiritual aqui. Interaja comigo aqui nesse momento. Se posso fazer um resgate. Isso, deixa o like aí, galera. Se inscreve pra estar apoiando o canal. Até o próximo vídeo. Eu falei com um rapaz ali. Ele disse que eu podia levar, resgatar essas imagens. Cara, eu vou levar aqui, ó. Vou dar de. Vou ter que bolar um lugar pra guardar isso aqui. Bem bacana. Peço licença. Pra fazer o resgate aqui, certo? E é isso. Isso é tudo embarrado, galera. Olha isso. Azar, depois eu lavo o carro. Ai, ai. Então é isso. Partiu pro retorno agora.
Pode estar batendo. Deixei um copo com água.